O Guilherme, presidente do Convention Visitors Bureau de Macaé, está aqui em Maricá para prestigiar um novo projeto. E só uma pergunta, qual a importância do empresário daqui de Maricá saber de todo esse trabalho que está começando na parte turística? Boa tarde a todos. Eu digo para vocês, essa pergunta que você me fez, todo empresariado, Convention Visitors Bureau de uma cidade, é a cidade que divulga o destino, que traz o turista, que organiza os eventos, tanto gastronômicos quanto eventos de fim de ano. Então, o Convention Bureau nasceu para fomentar esse tipo de negócio, porque o turismo, além de ser um lazer que todos nós gostamos de fazer, passear com a família, o turismo é um negócio, e um negócio hoje muito rentável. Né? Tem várias cidades, não é o caso de repente de Maricá, de Macaé, mas tem várias cidades hoje que vivem exclusivamente do turismo, não tem outra fonte de renda. Então, o que eu deixo de legado e de recado para o empresariado de Maricá é da importância dele estar presente dentro do Convention Bureau, contribuindo com aquela sua mensalidadezinha, porque é essa mensalidadezinha de cada um que vem aqui e que contribui, e de grão em grão, é que um Convention Bureau vai crescendo e vai levando o associado junto. Porque quanto mais pessoas o Convention Bureau conseguir trazer para a cidade de Maricá, todo o empresariado ganha. Ganha o posto de gasolina, ganha o hotel, ganha o restaurante, tá? Ganha o barzinho da esquina. Então, assim, as pessoas têm que se conscientizar da importância de estar aqui contribuindo, nem que seja com R$30 por mês. Mas é os R$30 que, ao longo de um ano, faz a diferença para um Convention Bureau fazer a diferença no turismo de um destino. O presidente Paulo provavelmente vai fazer outras reuniões, vai convidar empresários que hoje não estão associados dentro do Convention, que é muito importante, para conscientizar eles da importância do associativismo e da importância de estar dentro de uma instituição sem fins lucrativos que trabalha em prol de todos. É isso, muito obrigado. De Matheus Couto para a M1 News.